pessoal! Estamos aqui novamente com a série Amigo Musicista, hoje com Agnelson Gonçalves, nosso trombonista. Olá pessoal, tudo bem com vocês? E só porque a gente está combinando de vermelho, no final também tem outro presente para vocês, uma gravação nossa juntos, tá bem? Bom, temos aqui um trombone, esse é um trombone tenor, né? Depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Mas o trombone é de sopro e tá na orquestra. A gente trouxe aqui o Efraim, que toca clarinete. Sim. Fala um pouquinho pra gente do trombone, então, Nelson. Bem, pessoal, o trombone, ele tá na orquestra, assim, Carol. Ele é um instrumento de sopro da família dos metais. Uhum. Tudo bem? O trombone, ele é um instrumento de sopro porque o som dele sai através da fusão que a gente tem do ar com uma vibração labial. Essa vibração labial, ela é feita aqui no bocal, aqui dentro do bocal, e ela é amplificada através do instrumento. Então, quer que eu demonstre alguma coisa? Por favor. Então, começa basicamente aqui no lábio, tipo... Aí, vai pro bocal. E depois vai pro instrumento. Técnica pra gente, de como você produz as notas, né? Claro, claro. Basicamente, no trombone, a produção do som, ela é feita inicialmente pela vibração labial, como eu falei, mas a troca de notas também tem o auxílio da movimentação da vara, no caso desse embolo aqui. Então, no trombone nós temos a posição inicial, a primeira posição que nós chamamos que é a posição fechada. Além dela, nós temos mais 6 posições. Então, o interessante é que para o som ser mais compreendido, nós temos que fazer o uso da língua também, do golpe de língua, para que a gente consiga entender as frases, porque senão ia ficar um som mais ou menos assim. E com o uso da língua... Isso eu acho que é mais interessante, é o que mais se distingue dos demais instrumentos. É legal a gente também falar que temos os trombones de válvula, os trombones de pisto, que são, geralmente eles têm, no caso, 3 válvulas, né? Válvulas, 3 pistos, que é uma técnica, que é uma fabricação similar aos trompetes, uhum, às trompas, enfim. Então fala pra gente um pouquinho da história do trombone. Bem, o trombone, ele foi desenvolvido por volta do final do século XV. Por volta de 1490, a gente tem uma obra de um pintor chamado Filippino Lippi, chamada Assunção da Virgem, onde a gente pode ver retratada uma imagem de trombone, um arcanjo, um anjo, tocando trombone nessa obra pintada. Uhum. É interessante a gente também salientar a sacabucha. A sacabucha é como se fosse um antecessor do trombone. O sacabucha é um instrumento medieval, também tem o uso do embolo, né, que é essa vara, e com o desenvolvimento da polifonia, a gente começou a ter a necessidade de ter-se mais notas para se tocar. É interessante também falar de um compositor chamado Giovanni Gabrielli, que utilizou muito o quarteto de sacabuchas em obras corais nas igrejas católicas. Fazia-se muito isso numa fusão dos coros com os instrumentos, no caso o trombone também. Já falamos que o trombone está na orquestra, normalmente é tenor, né? Isso. Na orquestra. E que outras formações a gente encontra no trombone? Na maioria das vezes a gente tem o uso do trombone tenor e do trombone baixo. Mas o trombone também é utilizado muito na música popular, em big bands, em grupos de N músicas, né? A gente tem o ska, a gente tem banda de pagode, banda de música popular. No geral, a gente tem sempre o naipe de metais e o trombone sempre está inserido nesses grupos. Importante também a gente salientar das bandas sinfônicas que a gente tem. Tem o naipe de trombones presente nas bandas sinfônicas, bandas musicais, marching bands e assim sucessivamente. Bom, aí tem a questão do popular e do erudito, né? Quando você tocou a música da abertura, você fez com esse instrumento aqui. Sim. E a música que a gente vai fazer no final, você vai tocar esse aqui, mas são 2 trombones tenores. Fala um pouquinho pra gente essa questão da técnica, do estilo.
da música popular, ele é um instrumento menor. Ele é um instrumento que tem o tamanho menor, o diâmetro é menor, o bocal que a gente usa também é menor. O trombone, para a gente fazer na orquestra, ele tem os diâmetros, o tamanho dos tubos um pouco maior para um outro tipo de sonoridade. Uhum. A técnica, ela é similar. Se você quer tocar bem música popular, você acaba estudando a técnica do instrumento. Vai estudar articulação, você vai estudar sonoridade. Tanto para tocar música popular quanto para tocar música erudita, é interessante você ter o estudo do trombone. Uhum. Mas para você fazer os dois gêneros, eu acho muito interessante você ter o material adequado para fazer aquele gênero. Por exemplo, se eu vou fazer música popular, eu sempre procuro estar com o trombone menor, que é feito para aquele tipo de formação, para aquele tipo de música. Se eu vou sentar na orquestra ou na banda sinfônica, eu procuro estar com esse outro trombone aqui. Os tenores, trombone alto, trombone soprano. Que coisa linda. Fala pra gente um pouquinho, Agnelson, por favor. Então, no caso, o trombone, nós temos o trombone soprano e o trombone alto, o trombone contralto. No caso, eles não são tão utilizados quanto os trombones tenores ou o trombone baixo. Mas nós temos eles dois, por exemplo, o trombone alto a gente vai utilizar muito na orquestra hoje. Por exemplo, tem alguns naipes, em Brahms, por exemplo, tem a primeira sinfonia, nós costumamos usar o trombone alto, o trombone tenor e o trombone baixo. O trombone soprano são em algumas outras obras de música de câmara e é uma coisa muito mais específica. Tanto é que algumas pessoas costumam chamar o trombone soprano de trompete de vara. Só que ele tem as suas similaridades e não são o mesmo instrumento. O trombone tenor e o trombone baixo, eles são mais utilizados na orquestra, como eu falei, correntemente. Nós também temos o trombone contrabaixo também. Que é mais grave ainda. Que é mais grave que o trombone baixo. No caso, ele é muito utilizado, ele é utilizado, se eu não me engano, no Crepúsculo dos Deuses, nessa obra do compositor Richard Wagner. Fala mais da estrutura do instrumento, né? Como ele funciona. No caso, a gente tem o trombone, ele é dividido em várias partes. A grosso modo, a gente tem o bocal, no caso, aqui. Aí nós vamos ter a separação da vara e da campana. No caso, na vara do trombone, a gente tem a vara externa e a vara interna. Que é que dá o movimento de abrir e fechar. Exatamente, exatamente. Tudo isso feito com lubrificação específica. Tem cremes, tem óleos para que não tenha essa. Para que não tenha um barulho, para que não fique pegando também a vara na hora de tocar. Uhum. Aí temos também a campana. No caso a campana é essa daqui. E temos o rotor, né? Aqui tem essa movimentação do rotor. E as voltas de afinação. No caso desse trombone tenor, tem essa volta de afinação e essa volta aqui, que é para o rotor. Surdina. Acho que o efeito mais conhecido de trombone. Você trouxe aqui várias pra gente, né? Você pode mostrar? Claro. Bem, gente, eu trouxe basicamente as quatro surdinas mais utilizadas. Essa aqui é a surdina de estudo. É pro vizinho não reclamar essa, né? Exatamente. Okay. Você tirou as palavras da minha boca. Carol sempre à frente do tempo. Essa aqui é a Harmon. Vou fazer é a mais conhecida, né, Harmon? Talvez. Acredito. Ela pode ser até mais conhecida por causa do efeito, né? Sim. É o famoso wah-wah que a gente fala, né? É. Exatamente. Ok. Próxima. Aí a gente tem a surdina stride também. E, para finalizar a apresentação do Quarteto Fantástico, a surdina cap. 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 A gente falou um pouco da estrutura. E como é que é a construção do trombone? Tem luthier? É feito na fábrica, em fábricas?
Bem, queridos, nós temos diversas fábricas espalhadas pelo mundo. É importante dizer que, para mim, cada instrumento é individual para você. Por exemplo, às vezes, pessoas falam que as marcas americanas são melhores, as marcas de outras nacionalidades podem ser melhores, mas o instrumento ideal é aquele que mais se adequa com o seu estilo de tocar, com a sua forma de tocar. Tem algumas que você tem a possibilidade de ir até a fábrica e escolher, dentre várias configurações de campana, de vara, aquilo que mais se adequa para a forma que você toca. Isso é muito importante dizer também. E aqui no Brasil, essa questão da fábrica do luthier, nós temos vários luthiers especializados na manutenção dos instrumentos de metal, no caso de trombones também. São pessoas que têm preparo, são pessoas que fizeram cursos especializados para isso, e é muito interessante porque até anos atrás não se tinha uma mão de obra especializada para manutenção do instrumento. Então agora nós temos isso também aqui. Bom, Agnelson, muito obrigada pela presença. Eu que agradeço. Por todas essas informações. E agora a gente vai ter um duo nosso tocando. Se você gostou desse vídeo, dê seu joinha, inscreva-se no canal, comente se você tem dúvidas, quer saber mais coisa do Agnelson, depois eu mando pra ele as perguntas. E se você quiser que eu traga um outro convidado aqui, um outro instrumento, um cantor, fala aqui pra gente também. Tchau, até a próxima! Thank you.